Os parlamentares iniciaram a sessão plenária desta quinta-feira analisando a mensagem do governo que reduz a alíquota de ICMS para 12% nas operações comerciais com o biogás e o biometano. A medida, que internaliza o convênio do Conselho Nacional de Política Fazendária sobre o tema, vai beneficiar o setor de serviços de transporte interestadual, intermunicipal e de comunicação. A matéria recebeu 10 dez emendas e retornou às comissões. Tanto o biogás quanto o biometano, eles já foram objeto de um convênio com o FAZ, que está em vigor, mas que até hoje o Estado do Rio de Janeiro, apesar de poder aderir a esse convênio, que vale para, o, para algumas unidades federativas, inclusive o Rio de Janeiro, não aderiu. Então ele tem que aplicar ali a cota cheia. Em torno de 18 pontos percentuais. E ele aderindo, ele vai cobrar a alíquota do convênio, que é 12%. A Secretaria Estadual de Educação pode ser autorizada a alterar a mudança na jornada de trabalho do professor da classe docente 2, responsável pelo trabalho nas séries iniciais do ensino fundamental, de 22 horas e meia. Para 40 horas semanais. A adoção do regime dependerá da efetiva necessidade da administração pública e da manifestação do docente em migrar para 40 horas, não havendo alteração no regime de trabalho dos professores que optarem permanecer na carga horária antiga. A proposta do deputado Sérgio Fernandes recebeu 13 emendas e retorna para análise das comissões. Já o deputado Valdec Carneiro pede a a criação da política estadual de fomento à agricultura familiar no Estado, com o objetivo de incentivar o desenvolvimento rural, urbano e periurbano sustentável, promover a segurança alimentar e nutricional da população, além de estimular a geração de trabalho e renda. O texto foi aprovado e segue para a sanção ao veto do governador. Joga peso e enfatiza né, a pequena produção agrícola no Rio de Janeiro, urbana, e periurbana, né? A agricultura familiar, né? A produção de alimentos saudáveis na mesa da população do Rio de Janeiro, alimentos orgânicos, agroecológicos, enfim, e também Pequenos processos de beneficiamento dessa produção agrícola é que transforma é, essa produção em produção não apenas agrícola, mas agroindustrial. Servidoras públicas que estejam sob os cuidados de medidas protetivas determinadas pela justiça de acordo com a Lei Maria da Penha podem ter as informações sobre sua lotação retiradas do portal da transparência de todos os poderes. A ideia da deputada Marta Rocha é dar mais segurança às mulheres vítimas de violência doméstica. O projeto foi aprovado e segue para análise do governador. O deputado Marcos Miller quer criar o programa de inserção ou reinserção no mercado de trabalho de dependentes de agentes de segurança pública vítimas de homicídio no Estado. A proposta autoriza o governo a firmar convênio com empresas privadas. FIRJAN. Cine e Cetrab RJ para oferecer empregos para o programa. De acordo com a matéria, a Secretaria de Trabalho e Renda será responsável por gerenciar e fiscalizar o programa. O texto recebeu quatro emendas e retorna para análise das comissões. Os parlamentares também analisaram o pedido de prorrogação do funcionamento por mais 90 dias da Comissão Especial para acompanhar possíveis irregularidades na liquidação de empresas públicas e sociedades de economia mista do Estado. A comissão, com prazo final expirado em fevereiro, quer ter mais tempo para promover diligências e requisitar documentos. O pedido foi aprovado. O deputado Flávio Serafini quer criar o programa de melhoria na qualidade da alimentação escolar no Estado. Segundo a proposta, o programa deverá ser aplicado a todas as unidades escolares da Secretaria Estadual de Educação, ao Colégio de Aplicação da UERJ, à rede FAETEC e qualquer unidade de ensino básico do Estado. A proposta foi aprovada e segue para sanção ou veto do governador. O nosso projeto tenta estabelecer. são Parâmetros mais firmes para garantir uma alimentação adequada nas escolas, é, vedando embutidos, alimentos ultraprocessados, excesso de açúcares e garantindo para aqueles alunos que façam uma dieta vegetariana o acesso também a uma alimentação balanceada dentro do cardápio vegetariano. A gente avançar para que as escolas tenham alimentação adequada e, assim, garantir a segurança nutricional da nossa população. As licenças à gestante, maternidade e paternidade dos servidores públicos estaduais em estágio probatório podem ser regulamentadas por lei. A medida visa defender o direito à maternidade e paternidade, assegurando aos servidores em estágio probatório a contagem do tempo de sua licença como efetivo exercício. A proposta dos deputados. Valdec Carneiro e Dani Monteiro foi aprovada e retorna para análise das comissões. E a realização de audiências e consultas públicas pela administração pública, direta e indireta, do estado podem ser regulamentadas. A medida do deputado Jari Oliveira tem o objetivo de incentivar a participação popular e garantir que os cidadãos sejam efetivamente ouvidos e contemplados pelas autoridades. A proposta recebeu. Uma emenda e retornou às comissões.